Em 15 de novembro de 2019, eu senti que era testemunha de um dia histórico em minha cidade, no litoral norte de Santa Catarina. Era o segundo dia da primeira edição do Mercado Blues Festival, que trouxe para Itajaí músicos norte-americanos que são verdadeiras lendas vivas, como Bob Strowger, 88 anos, e Jenny Birdlegs, de 72. Este último tive o prazer de assistir à apresentação que levou o público ao delírio, uma verdadeira catarse. Foi impressionante assistir aquele senhor tão serelepe em perfeita sinergia com os bluseiros da nova geração. Quem trouxe as feras para cá foi a banda de blues local The Headcutters, que está comemorando 20 anos de estrada, tocando só o que gosta, alheios às modas passageiras. Joey, Catuto, Maca e Caveira eram amigos de infância e sempre curtiram descobrir preciosidades musicais nos sebos. No final dos anos 90, Maca teve a ideia de montar uma banda de rock, mas depois de descobrir a sonoridade do blues original, a paixão foi fulminante. Discos de vinil de Sonny Boy, Howlin' Wolf e Willie Dixon não pararam mais de rolar na vitrola do sótão onde a banda ensaia e onde foi gravado o primeiro DVD. O primeiro dos 4 CDs foi gravado em 2009, com regravações de clássicos e também com composições próprias. Hoje eles têm a agenda cheia o ano todo e já se apresentaram em festivais de norte a sul do país, também na Argentina e Estados Unidos, além de ser a banda de apoio dos mestres gringos que vêm se apresentar por aqui. Parece que o blues tem a magia de renascer a cada geração ao descobrir este som visceral que nasceu na parte mais pobre dos Estados Unidos no início do século XX. Foi nos campos de algodão do Mississippi que os descendentes de escravos cantavam canções cheias de angústia para suportar a miséria, a jornada extenuante e os maus tratos. Além de azul, a palavra blue significa melancolia. O desenhista Robert Crumb, autor de Fritz the Cat e de capas de discos dos anos 60, recriou o cenário do nascimento do estilo musical na pequena obra-prima Blues, de 2010. Com seu traço inconfundível, ele ilustra os bailes realizados em galpões apertados, as juke joints, cheirando a suor e uísque, e as lendas rurais, como o antológico acordo que Robert Johnson teria feito com o demônio na encruzilhada. Johnson faleceu com apenas 27 anos e deixou gravadas 29 canções em 1937. Ele teria sido envenenado por um marido ciumento, o que aumentou a mística em torno de sua curta trajetória, resgatada em 1986 pelo filme A Encruzilhada, protagonizado pelo eterno Karate Kid, Ralph Macchio. O roteiro conta a história de um jovem fascinado por Johnson, que teria deixado uma música não gravada. Então, ele retorna ao local onde foi feito o acordo com o tinhoso, para que sua guitarra tivesse a mesma afinação que assombrou a audiência da época. O roteiro foi um trabalho universitário vendido para a Columbia Pictures. Os rapazes de Itajaí também realizaram o sonho de conhecer os icônicos points do blues em 2014, graças a um projeto de lei de incentivo à cultura. Em solo gringo, eles contaram com a parceria de vários músicos para rodar 5 estados e fazer 14 shows em 28 dias, dormindo em um motorhome alugado e gravando em estúdios caseiros. Eles tiveram o privilégio de participar de festivais tradicionais e tocar em bares na Califórnia, Mississippi e Chicago, para onde migrou muitos afrodescendentes. O resultado está registrado no documentário Walking in USA, produzido pela banda e codirigido por Guilherme Meneghelli. O ponto alto do documentário é o encontro com Bob Strowger, que veio a Itajaí para o festival este ano. Ele mostra onde ficavam as plantações de algodão, as casas de seus contemporâneos e onde se apresentavam. Ele revelou que trabalharam em troca de comida e ainda tinham que pagar a refeição se apresentando para os donos da fazenda. Apesar de não ter trabalhado nas plantações, Bob conta que é dos tempos em que tinha que se apresentar escondido no palco por ser negro. Não podia usar o mesmo banheiro dos brancos, nem ir aos mesmos restaurantes. Realidade cruel revelada no filme The Green Book,
vencedor do Oscar de 2018. Stroger nasceu em uma fazenda no Missouri e aos 16 anos se mudou com a família para Chicago. Ele era motorista e se tornou músico graças ao cunhado que tocava numa banda. Com membros da família, Bob formou a banda The Red Tops. Ele só viria a gravar o primeiro disco solo em 1998, depois de décadas na banda de Otis Rush. Em 2007, Stroger gravou seu segundo disco, Bob's Back in Town. Já Bug Legs, a segunda atração gringa do Mercado Blues Festival, é um virtuoso da gaita, cujo nome correto é harmônica. Ele começou a tocar aos 26 anos e desde então gravou 3 álbuns. Nascido na Pensilvânia, hoje vive no Texas. O blues é uma das muitas canções de trabalho criado por trabalhadores rurais ao redor do globo, neste caso influenciada por tradições africanas e religiosas. O ritmo é o pai de várias vertentes musicais, como o rhythm blues de Aretha Franklin e o rock and roll de uma série de bandas como Rolling Stones, The Doors e Led Zeppelin. Inclusive, esta última chegou a gravar clássicos de Willie Dixon sem dar o devido crédito e acabou nos tribunais. Ícones como Janis Joplin, Jimi Hendrix e Bob Dylan também beberam na fonte do blues. Após o fim da Segunda Guerra Mundial, o blues acústico incorporou a guitarra elétrica e se expandiu. O ritmo sensual e vigoroso e letras cheias de sexo, traição, vingança e exploração nunca envelheceram. Blue passou a ser um estado de espírito. Não é à toa que a personagem Lisa, a nerd da família Simpson, se expressa através de seu saxofone. Seu mentor é Gengivas Sangrentas, personagem que aparece em alguns episódios. Em 1990, o álbum Simpson Sings the Blues chegou ao topo das paradas com músicas como Do the Bartman. Mas o primeiro a ter notoriedade no blues foi Charlie Patton, nos anos 20, seguido por músicos como Son House, Willie Brown, Leroy Carr, Bo Carter, Sylvester Weaver, Blind Willie Johnson e Tommy Johnson. No início dos anos 40, surgiram as primeiras bandas de Sonny Boy Williamson e Big Bill Brucey. T-Bone Walker foi o primeiro a eletrificar o som, dando origem ao blues moderno e solos de improviso. Nos anos 50, o blues toma corpo com a diáspora do delta do Mississippi para Chicago, onde o racismo não era tão brutal. Willie Dixon foi um dos poucos líderes de banda de blues contrabaixista, considerado o poeta do gênero. Outro nome essencial da segunda geração foi Howlin' Wolf, um guitarrista e gaitista famoso pela voz rouca e pelo swing, que influenciaria uma legião de músicos como Eric Clapton. John Lee Hooker foi um dos precursores do blues de Chicago. Ele começou a carreira em 1948 e seu estilo de cantar, falado, se tornaria a marca registrada, uma grande referência para Bob Dylan. Em 1989, ele se uniu a outros músicos, como Keith Richards e Carlos Santana, para a gravação do álbum The Healer, que ganhou um Grammy. Hooker gravou mais de 500 músicas e morreu em 2001, aos 84 anos. Muddy Waters é considerado o pai do Chicago Blues. O nome artístico veio do costume de brincar em águas lamacentas quando criança. Ele aprendeu a tocar guitarra aos 13 anos e se apresentava nas esquinas com um amigo em troca de alguns cents. Suas maiores influências são Charlie Patton e Son House. Foi Waters quem ajudou Chuck Berry a conseguir seu primeiro contrato, aquele que seria o elo entre o blues e o rock and roll. E não dá para falar em blues contemporâneo sem mencionar B.B. King, falecido em 2015 com 90 anos. Foi inspirado a virar músico por causa de T-Bone Walker, que nasceu no Texas e tinha ascendência afro e cherokee. B.B. King esteve no Brasil inúmeras vezes, com sua inseparável guitarra Lucille. Reza a lenda que em 1949 ele se apresentou num salão do Arkansas que pegou fogo quando lamparinas de querosene caíram no chão. Tudo por causa de 2 caras brigando pela mesma mulher. Depois que o local foi evacuado, King lembrou que tinha deixado a guitarra lá e arriscou a vida para salvá-la, uma Gibson que existe até hoje. Ele é considerado o rei do blues por ser o mais popular.
Em 1969, foi escolhido para abrir os shows da turnê dos Rolling Stones. Em 1970, fez uma turnê pela África e participou de festivais universitários. Em 1989, fez uma turnê mundial como convidado especial da banda U2. A eterna fonte do blues nunca parou de inspirar novos artistas. A banda de Ohio, The Black Keys, reinou absoluta nas rádios até 2015. A dupla de amigos da escola alcançou fama mundial em 2011 com o álbum El Camino, após gravar 6 CDs de garagem e rodarem o planeta em festivais de música. Outra dupla que se inspirou no blues foi a White Stripes. Nascido da dor do povo africano, o blues virou sinônimo de longevidade.